Tá aí, Final Fight 3, mano. Mano, esse joguinho é muito louco, né, mano? Tá aí as estações de metrô mais conhecidas dos games, né, mano? Então vamos jogar aqui um pouquinho desse joguinho muito bom. Tá, eu não sei se eu vou fazer uma gameplay mais longa. Vamos ver como vai ser aí, beleza? Vamos aí jogar com o Gui, que é o meu favorito aqui do jogo. Tá aí, ó. Round 1. Ah, aí, ó. Tá aí. Ok. Aí, ó. Ó. Aí, ó. Esse adugzinho dele aqui é da hora, hein, mano. É a magia que ele solta. Aí. Vamos lá. Eita, nós. Nossa, eu tava jogando um pouco do 1. Nossa, meu. Eu não consegui jogar, mano. É muita apelação, os caras, velho. Isso aqui é bem... um pouco bem mais fácil, né? Toma. Tá bom. Por enquanto eu tô indo bem, né? Opa, não tá funcionando não, botão de... E agora? Foi-se! A primeira parte já foi. Aí, ó. Ai, bem na hora que ia soltar a magia. E vai bem mais. Ah, tá, consegui. Vai bem mais sangue, né? Vamos lá. Tô bem quietão assim, porque... uma gameplay bem da hora, né? A gente tá curtindo aí. A trilha sonora é bem legal do jogo. Pra mim o 3 é o melhor da franquia, das franquias, né? Lógico, da antiga geração. Você tem muito mais recurso pra bater nos caras. Até agora eu não perdi uma vida, tô bem. Ah, como dá aquele super ali? Como será que dá, hein, mano? Nossa! Vamos lá. Vamos! Pode vir, molecote! Eita, nós! Sabe o que eu falei? Pegou ainda! Vem, filho! Otário! Eita, fui pular, ele pulou também. Ó.
Opa! Tô dando muito cedo, vem! O golpe! Vem, filhão! Nossa, essa magia... Vai bem, ó. Dá bem dano nos neles. Ai! Ai, pensei que dá. Nossa, o tanto de sangue que ele tirou. Ai, sai, sai, sai. Já era. Bom, consegui estar lá sem morrer nenhuma vida, né, mano? Tá bom. Pra mim tá ótimo. Vamos lá, vamos lá. Primeira tela limpa. Clear, né? Bom, a ROM tá em inglês, né? Eu não sei se eu tenho uma ROM português aqui. Tá bom. Vamos lá pra cima. Estamos ainda sem Round 2. Bem, logo é só canada na cabeça, vem. É? Oi. Sei por que eu fiz aquilo, bosta. Ó, peguei uma vida, legal. Vem, levanta. Eita, nice. Foi-se, foi-se. Vem, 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 vem. Levanta, filhão. Esse maluco de laranjinha aí, mano, ele é forte, hein? Vai, você já foi. Você dá uma magia, depois você dá um soquinho, já foi, maluco. Dependendo dos carinha. Ó, esse aqui é um soquinho, já foi, ó. Eu dei uma magia agora, né? Lá, vamos lá! Bom, passei aqui. Dá pra fazer um combo, né? Você dá dois soquinhos e dá magia. Hein? Aí, ó. Nossa, virou. Por que você virou de costas? Eu não sei dar esse super, não. Tem que aprender, eu não manjo muito. Esperar encher a barrinha ali pra... Acho que deve... Sei lá. Sai, sai, não deixa! Caramba! Bom, até agora eu perdi uma vida, hein? Sai, mano! Nossa, só porque eu falei! Nossa, que trouxa! Sai. É. Sai. Nossa, esse gordão é embaçado. Ah, vem, vem. Pode vir, pode vir. Filha da mãe. Fat Jack. Nossa. Ah, pensei que era sangue, mano. Preciso de sangue, preciso de sangue. Gordão é chato, hein?
Calma. O maluco aqui não morreu, não. Ah, eu apertei! Caramba, que raiva desse maluco, velho. Eu apertei pra dar a voadora. Não foi. Fui! Fui embora, moleque! Vamos lá, vamos lá! Sai, agora, agora ferrou! Vai ter um monte de cara agora! Nossa! Sai! Não, não, não! Filha da mãe. Tira sangue esse maluco, hein, mano. Olha, tem umas mulheres agora no bagulho. Toma. Nossa, não pegou nele. Toma. Ah, esse botão aqui agarra, legal. Pegou ainda, que sorte. Nossa, o sangue dele não abaixa não, é? Ai. Olha, toma, comigo né? Toma, nossa. De mais uma vida, hein? Toma. Vem, trouxa. Nossa. Nossa, mano. Trouxa. Toma. Ó. Ah, trouxa, peguei você. Quer pegar pelas costas, é? Nossa, que careca do caramba, mano. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Nossa. Matei. Caramba. Otário. Eu tô com 5 vidas ainda, bom. Até que eu fui bem. Beleza, pessoal, então é isso aí, ó. Vou jogar essa aqui no próximo vídeo. Eu continuo aqui, beleza, já tá um tamanho legal. Vamos tentar salvar aí, né, vamos tentar dar uma continuada nesse jogo aí. Beleza, então é isso, falou, valeu, até a próxima. Fui.